pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos no novo vídeo do canal Papo Telecom. Nesse vídeo, conforme vocês já viram aí no vídeo de introdução da própria Huawei, a gente vai falar sobre a tecnologia FTTR, né? Que é uma solução aí para poder levar fibra ótica para dentro das casas e das empresas, substituindo assim o cabeamento UTP, o cabeamento de rede padrão, tá? Então, vocês viram lá no vídeo. A ideia é você levar a fibra ótica a partir de toda a casa e com isso ter um sinal de Wi-Fi, né? Colocando repetidores de Wi-Fi via fibra ótica em todos os cômodos para ter o sinal Wi-Fi em toda a casa com a velocidade da fibra ótica gigabit, né? Alta capacidade, múltiplos dispositivos, uma rede mesh, né? Unificada. Que você pode andar pela casa toda e ter uma velocidade constante e alta, né? Então aqui a gente vai ver mais um pouco sobre o funcionamento aí, né, desse conceito, né, dessa solução que a Huawei está trazendo aí, beleza? Então, ela é aí uma solução de Wi-Fi totalmente fibra ótica, né, que é a FTTR, né? Que é a fibra até o home, né? Fibra até o quarto, onde ele vai aí levar a fibra para cada sala, né? Para cada quarto, para cada cômodo, alcançando cobertura gigabyte em todos os lugares da casa. Beleza? Então essa é a ideia deles. Aí aqui a gente tem um desenho, né, da solução, mas a gente viu ali já no vídeo de introdução que eu traduzi para vocês, que é o funcionamento ali geral. Depois a gente vai ver também como que a instalação dessa fibra é feita, né? Num vídeo aí da Oi. Vamos detalhar e vamos ver um pouquinho dos equipamentos também. Então a gente tem lá a operadora que vai te entregar aí o link de internet. No caso a Oi, que está trazendo essa solução para o Brasil, mas provavelmente em breve vai ter outros também trabalhando. Ele chega com fibra até a sua casa, né? Que é o FTTH, Fiber to the Home, né? Fibra até a casa. Que atualmente a gente tem aí já a tecnologia XGPON, que está entregando 10 GB, né? Então ele pode chegar aí com até 10 GB na sua casa. Esse sinal chega numa ONT primária, que vai ser o equipamento principal da operadora. E essa ONT, que no caso seria da Huawei, ela vai enviar o sinal de fibra ótica numa curta distância, obviamente, ali, que vai permitir enviar o sinal para os outros equipamentos utilizando ali um splitter, né? Então esse desenho aqui, essa caixinha aqui é o splitter. Esse splitter vai ser conectado aí nos outros cômodos, né? Vai levar a fibra ótica para os outros cômodos. E aí você tem ali esse Wi-Fi, né? Esses equipamentos de Wi-Fi, que tem vários modelos dele aí, sendo distribuído em toda a casa, né? Então, em cada cômodo ali você vai ter, né? Cômodo de estúdio, cômodo principal, né? Cômodo de convivência, cômodo de visitante, né? Então, você tem ali o Wi-Fi em toda a casa com alta velocidade de fibra ótica, né? Levando aí, a princípio que seja 1 giga, né? Mas nada impediria eles, por ser fibra ótica, de passar uma banda maior, né? E com isso você vai conectar todos os seus dispositivos via Wi-Fi em qualquer cômodo da casa com alta velocidade, né? E aqui tem um desenho também do cabo, né? Um cabo específico aí, ó, um cabo micro-ótico composto que é um cabo fotoelétrico, que é um cabo inovador aí, né? Micro-ótico transparente. A gente vai ver eles ali aplicando esse cabo. E esse eu acho que é o principal diferencial da tecnologia, né? Que ao invés de você usar, por exemplo, a gente tem aí o cabo que é instalado até na casa da pessoa, que é um cabo drop, né? Que é o cabo feito para instalar na rua. E esse cabo já não, eles vão passar esse cabo assim, beirando o rodapé ali da sua casa, do seu apartamento, né? E ele permite uma curvatura muito grande e tal. Então, tem um diferencial nesse cabo aí, né? Vamos ver depois como que vai ser essa aplicação, né? Então eles têm aí a parte de ferramenta para poder aplicar esse cabo, né? Que a gente vai ver o vídeo na sequência aí, beleza? Então essa é a ideia dessa tecnologia, tá? Levar a fibra ótica para toda a casa. Vamos ver agora o vídeo onde a Oi mostra aí através da Huawei, né?
como que a aplicação, como que vai ser feita essa aplicação desse cabo na sua casa ou de repente até na sua empresa, né? Que parece que a Oi, a gente vai ver a notícia aí que a princípio eles vão lançar essa solução para a empresa e depois vão levar também para a residência. Bora ver lá então. Bom, pessoal, então, como vocês viram, a Oi está lançando, né, está trazendo essa tecnologia, essa solução para o Brasil, né? Já faz aí mais ou menos um mês e pouco que eles lançaram, apresentaram essa solução conceito, né, para a imprensa, onde eles anunciaram aí, né, o FTTR em parceria com a Huawei, que está sendo lançado inicialmente na cidade de Blumenau, lá em Santa Catarina, ok? Então, ela vai ser comercializada com o nome de Oi Fibra X, né? E é recomendado para casas com mais de 70 metros quadrados e que será oferecido por mais R$ 59,90 na conta do cliente. Ou seja, o cliente tem que pagar mais R$ 60 por mês para ter essa tecnologia implementada na casa dele, onde vai ter aí a interligação utilizando equipamentos da Huawei. Né? Então serão necessárias unidades de rede óticas do tipo ONU em cada ponto, além da ONT, que é o modem responsável pela recepção do sinal da rua e divisão entre os compartimentos. Segundo a Oi, todos os equipamentos utilizarão Wi-Fi 6, ainda que não Wi-Fi 6E. Né? Então é somente o Wi-Fi 6, tá? Não tem ainda o Wi-Fi com 6E, que seria o Extend, né? Só assim seria possível entregar 1 giga em cada cômodo, né? Afirmou o diretor de tecnologia e operações da operadora. Então quer dizer, né? Dá para chegar com 1 giga teoricamente ali no Wi-Fi, né? Aqui na foto você vê, né, que tem ali o exemplo, né, dos cômodos, né, você chegando com velocidade de até 1,1, né, mais ou menos 1 giga em todos os cômodos, né? Ele também será aí para uso corporativo, né? E aí, dependendo desse teste que eles estão fazendo lá em Santa Catarina, eles vão levar para outros locais, né? Visto que eles têm que treinar a equipe, têm que fazer uma série de coisas, né? Lá na China, a Huawei já entrega essa solução em mais de 500, 400 mil residências e 100 mil empresas que já utilizam lá o FTTR, né? E inclusive, se eu não me engano, esse valor de R$ 60 está incluso em dois pontos. Vamos ver uma outra notícia que traz mais informações para a gente aí. Bom, notícia aqui também do site Minha Operadora. Eles mostram aqui o teste, né, lá que eles acompanharam, teste da Oi Fibra X aí num celularzinho lá, né? Deu aí quase 800 mega no celular que eles fizeram o teste, né? Então esse FTTR vai inovar aí, né? E aqui a gente tem mais algumas informações interessantes, ó. Ele fala aqui, né, que a Oi Fibra no FTTR o foco é em jogos, gerenciamento proativo por parte do cliente, provavelmente. A conexão continua funcionando mesmo que a fibra seja rompida usando mesh, né? Então esses equipamentos também têm mesh. Se a fibra for rompida, der algum problema ali, ele vai conectar via Wi-Fi e vai continuar funcionando. A fibra é transparente, passado pelo rodapé, conforme a gente viu. Não possui restrição de megas, disponíveis aí primeiramente em Blumenau. Foi escolhida essa cidade por causa do perfil. Usa Wi-Fi 6, sem cronograma ainda de
implementação de quando vai estar disponível, etc. O valor de R$ 60 por mês. E tem algum outro site que eu vi que fala que é dois pontos, nesse valor de R$ 60 está incluso aí dois pontos. Beleza? Vamos dar uma olhada agora em outro vídeo rapidamente aí que mostra um pouco dos equipamentos. Vamos lá. E para finalizar aí, pessoal, um vídeo do canal da Grand Way, aqui parece que é um canal chinês aqui do YouTube, mostrando o que parece ser um laboratório de testes e treinamento aí dessa tecnologia da Huawei. Então a gente tem ali a ONT principal, né? E temos os equipamentos repetidores ali, tá vendo? Três equipamentos repetidores da Huawei também, que são os equipamentos que vai receber a fibra e vai passar o sinal via Wi-Fi, né? Então estão todos conectados ali via fibra ótica, né? É, dá para a gente ter uma ideia ali, né? Como seriam essa interligação entre os cômodos, né? Não sei se aí é um teste, alguma coisa que eles estão fazendo, mas a gente consegue ver mais de perto o equipamento aí. A gente ainda não tem especificação dele nada por enquanto. Então tá ali a fibrinha, né? Tem essa caixinha que chega ali com a fibra e vai para o equipamento, né? Essa caixinha ali na parede seria uma caixinha PTO para manter a fibra protegida ali, né? Com um cordãozinho ótico, né? E temos também ali o DIO, né? Que seria o distribuidor interno ali do sinal de fibra dentro da casa do cliente, né? Então, bem legal aí, dá para a gente ter uma ideia de como seria esses equipamentos ligados ali na casa. Beleza, pessoal? Quando tiver mais informação desse serviço, algum teste, alguma coisa, vou trazer aqui para vocês no canal. Espero ter gostado aí do vídeo. Até o próximo vídeo. Aquele abraço. Valeu!